On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations His Excellency Michel Temer, the President of the Federative Republic of Brazil, and invite him to address the Assembly. Senhoras e senhores, o Brasil traz às Nações Unidas sua vocação de abertura ao mundo. Somos um país que se constrói pela força da diversidade. Acreditamos no poder do diálogo. Acreditamos no poder do diálogo. Acreditamos no poder do diálogo. Acreditamos no poder do diálogo.